Oi, oi, meus lindos! Estou aqui de volta com a receitinha de torta de liquidificador com recheio de carne moída. E vou assar no micro-ondas. Eu nunca assei no micro-ondas. Confesso que fiquei um pouco apreensiva porque a última receita que eu fiz de brownie no micro-ondas vocês viram aí, para quem assistiu o vídeo, quem não assistiu, assistam no meu Reels que tá aí, que não deu certo, mas vamos na sorte. Coloquei numa forma que eu também não tinha certeza que podia ir no micro-ondas. Mas enfim, né? Orei, cruzei os dedos e foi. E, gente, ficou muito gostoso, gente, essa torta de liquidificador. Ficou maravilhosa. Enfim, graças a Deus deu tudo certo. E eu espero que vocês gostem. Beijo e até o próximo vídeo.